Boa tarde a todos. Vamos começar este seminário. Eu só venho dar as boas-vindas. Estou aqui na qualidade de diretor da escola e diretor da unidade de investigação LIDA, Laboratório de Investigação em Design e Artes, que é aqui desta unidade de investigação, desta unidade orgânica do Politécnico de Leiria. Quero dar as boas-vindas sem nomear ninguém, para não falhar nos nomes, mas queria agradecer a presença da Sra. Vereadora da Cultura da Câmara Municipal das Caldas da Rainha e agradecer a presença dos representantes ou da representante do SENCAL. Creio que não está cá o representante do Politécnico de Tomar, já veio, Ricardo, desculpe. Andava a perguntar por si, disseram que não tinha chegado. Os investigadores envolvidos neste projeto, as bolseiras envolvidas neste projeto CP2S e todos os outros que estão aqui na escola e que nos visitam hoje. Vou fazer uma breve introdução à atividade do LIDA, desta unidade de investigação onde este projeto decorre, que tem 3 anos de existência e que já tem alguns projetos, muitos deles, ou quase todos, em parceria com outras unidades de investigação do Politécnico de Leiria, nas áreas da saúde, das tecnologias, dos produtos para o mar e da acessibilidade. Envolve mais ou perto de 10 investigadores do LIDA, este universo. Nós não somos assim tantos, mas para início de atividade acho que 10 é um bom número. Envolve quase todo este ecossistema científico e tecnológico do Politécnico de Leiria. Queria dar destaque aos projetos financiados, que nos permitem ter algum fogo aqui nas Caldas da Rainha, sendo o DGREN, o Home Greens e o CP2S, os 3 projetos que temos financiados. Queria chamar a atenção para o interesse que temos nos projetos financiados que nos permitem ter um funcionamento, acima de tudo, dinheiro para trabalhar, permitem-nos ter os equipamentos para desenvolver esse trabalho e permitem-nos ter uma coisa que eu acho muito importante neste processo de criação, desenvolvimento, de aplicação, de transferência do que quisermos, do conhecimento, que é os alunos envolvidos nos projetos, neste caso com bolsas de investigação. Isto permite uma transação muito interessante entre os cursos de mestrado e os projetos de investigação e a sua aplicação fora da escola, que é uma coisa, né, que nos interessa a todos. Tinha aqui uma nota pequenina acerca da exposição da biblioteca de um ceramista que eu estive a conversar acerca dela e deste projeto todo recentemente com o professor João Serra, que está ali sentado, boa tarde, e falava da descoberta de conhecimento e eu levei a coisa mesmo por um sentido literal. Eu para mim esta exposição da biblioteca do ceramista industrial é um bocado esta ideia de descobrir desvelando. É uma coisa que se desconhece e que se dá a mostrar que estava escondida, que estava no eBay, na Amazônia, e que foi dada, que foi descoberta, trazida acima aos nossos olhos, ao nosso conhecimento. Este é um trabalho importante que também fazemos, não é só inventar coisas novas, é descobrir novas maneiras de mostrar coisas. Agora eu tenho aqui umas notas, estou a tentar segui-las. Queria falar deste projeto, que é por causa disso que estamos aqui, isto é o seminário final, e eu queria dar a minha impressão, vou falar um bocado sobre o modo como eu acompanho o projeto e como eu entendo neste seu ponto de finalização. É um projeto que tem um investigador principal, que é o José Frase, mas que de facto tem 2 investigadores na prática,
que seguiram duas linhas paralelas de descoberta ou de investigação ou de produção de conhecimento, uma numa área do património industrial cerâmico e outra numa área da indústria cerâmica, numa abordagem aos seus produtos sustentáveis. E aqui estas duas linhas estão neste momento, eu diria que se o projeto fosse para continuar, e já lá vamos, era na confluência, no modo como eu vejo isto de fora, era na confluência destas duas linhas em que provavelmente íamos ter que juntar uma coleção de cerâmica industrial atual focada em produtos sustentáveis e com um estudo desta coleção como uma coleção fazendo parte de um património atual cerâmico da indústria nacional. Eu creio que é um trabalho que não me compete a mim, não sou especialista, mas compete-me a mim de dar a força e colaborar para que possa acontecer. E eu creio que temos, neste momento, nas Caldas da Rainha, um sítio para continuar este projeto, que seria um espaço cedido pela Câmara para este projeto, precisamente. Poderá ser aí, é um desafio que eu deixo, o sítio onde se guarda a coleção que foi criada com estes produtos industriais, cedidos pela indústria precisamente, para ser trabalhada de outro modo. Não quero lançar aqui mais nenhum desafio, porque não tenho competência para isso. Este projeto CP2S foi um projeto ambicioso e foi um projeto muito complexo. Foi ambicioso por ter sido o primeiro projeto financiado e liderado por nós, pelo LIDA, e por ter logo à partida para o primeiro projeto 18 integráveis, se não estou em erro, em 18 meses. Foi assim foi um nível estratosférico que marcou esta ambição. E foi complexo, como eu já disse, porque tinha duas vias de investigação que foram evoluindo em paralelo e que foram gerando estes produtos, estes entregáveis, que foram, por exemplo, as visitas exploratórias, as aquisições, as exposições, as edições, os artigos, os trabalhos de laboratório, os seminários e os colóquios. E agora o meu balanço, já disse quase tudo, já falei de uma oportunidade, e só queria falar do potencial que há na continuidade deste projeto, do ponto de vista de podermos continuar a envolver os nossos alunos como bolseiros, a dar continuidade às próximas iterações do CP2S ou do CP2SB, não sei. Queria também dizer que uma nota de fragilidade, de querer deixar esta nota para não parecer que foi tudo ótimo, tivemos lá quase. Esta ambição obrigou uma gestão interna e uma aprendizagem interna, tanto da escola como da unidade de investigação, como das pessoas envolvidas em todo o projeto, que por vezes criou uma necessidade de olhar para a ambição com os olhos mais cautelosos. É uma nota minha, eu acho que é uma aprendizagem, portanto não é uma fragilidade que se nota no processo, não é uma fragilidade no resultado. E agora já falei tudo o que tinha a falar, muito obrigado a todos, uma boa sessão. Boa tarde, obrigada por estarem presentes hoje no seminário final deste projeto. Também não pode estar presente, acho que já se foi embora, a nossa colega Adriana, também trabalhou connosco, mas está teve... Ah, ok, não te vi, desculpa. Obrigada por estar presente hoje, mesmo com as tuas dificuldades, obrigada mesmo. E pronto, e vamos começar a nossa apresentação sobre o... Vais ao site. Nós realizámos
um site sobre o projeto, que mostra todas as atividades que nós fizemos. Então, o projeto CP2S, Cerâmica, Património e Produto Sustentável do Ensino à Indústria, apoiado pela Fundação da Ciência e Tecnologia, e que conta com os seguintes parceiros institucionais: o Instituto Politécnico de Leiria, o Instituto Politécnico de Tomar, o Centro de Formação Profissional para a Indústria Cerâmica, o CENCAL, e a Câmara Municipal das Caldas da Rainha. É um projeto de investigação que teve a duração de 18 meses e que está a ser coordenado pelo Laboratório de Investigação de Design e Artes, o LIDA, sediado no campo 3 da Escola Superior de Artes e Design, desta mesma escola, e que é apoiado pela FEDER, o Fundo Europeu de Desenvolvimento Regional, do âmbito do Programa Portugal 2020, Programa Operacional Registro do Centro. Este projeto visa organizar e disseminar um conjunto de informações dispersas na área da tecnologia, da social, da economia, histórico-cultural, e foram usadas estas áreas foram usadas em atividades pedagógicas, em apoios de ensino, investigação, em design de produto cerâmico sustentável, entre outras. O objetivo principal contribuir ao aumento de competitividade entre diversas entidades. Estes alunos valorizam o conteúdo visual como fonte de conhecimento e inspiração para os seus projetos, por isso o projeto CP2S proporcionou atividades de disseminações de conhecimento, materialização de exposições, coleções, briefings, para que o aluno desenvolvesse os sentidos e interagissem com as nossas propostas apresentadas. Começamos pela primeira exposição realizada, a exposição 12, conversas em torno de 12 projetos em cerâmica, que foi a primeira atividade do projeto, onde foi proporcionada uma amostra de produtos realizados na ESAD, tanto por alunos como por ex-alunos, proporcionando a divulgação destes trabalhos, complementada por 12 conversas, conferências, no período de 5 semanas, que serviu de plataforma de divulgação dos criadores destes produtos. Esta exposição e conferências foram visitadas por uma panóplia de público, entre os quais a comunidade académica, a Associação Portuguesa de Cidades e Vilas Cerâmicas, que está aqui, visitada no dia 17 de abril, a população em geral, que tivemos bastantes comentários positivos, mas também uma pessoa relevante, como o Ministro da Ciência e Tecnologia do Ensino Superior, o Engenheiro Manuel Heitor, e a Diretora da Ciência Viva, a Doutora Rosalina Vargas, que resultou de um convite a participar no Dia Nacional da Ciência Viva, da Ciência, em Leiria. Participámos aqui neste canto. Depois o site está disponível, vocês podem abrir e ver todo o conteúdo interno, nós só estamos a mostrar o geral. No teatro, esta exposição esteve no Teatro José Lúcio da Silva, em Leiria, que teve o prazer de ser visitada pelo Presidente da República. Outras atividades decorreram deste projeto, envolveu os mais pequenitos. Por exemplo, o projeto da Vera, as crianças da pré-escola do Colégio Nossa Senhora de Fátima, do Centro Social de Paroquial das Caldas da Rainha, experimentaram o projeto da Vera Santos, que foi de forma lúdica e arriscaram o chão do Centro de Arte, que foi bem produtivo. Não, é mais para baixo. Tiveram a divertir-se imenso fazer os desenhos com a Vera. De seguida tivemos outra, concretizando outra exposição,
Sim, o coordenador do projeto, o professor José Frade, que é presente, realizou uma atividade pedagógica com os alunos do curso de Design de Produto de Cerâmica e Vidro, que lançou o desafio a contactar indústrias cerâmicas para a realização de uma exposição no âmbito escolar, no âmbito da aula, que permitiu recolher algumas amostras de vários subsetores da indústria. Esta exposição foi feita uma exposição no âmbito da escola, no âmbito da aula, como tinha dito, que permitiu obter algumas visitas e opiniões sobre este assunto. O projeto, então, nós decidimos, o projeto aliou-se a esse curso para conquistar mais peças e então contactámos outra vez e mais novas empresas, contactámos pelo menos mais 30 empresas, mas só 20 delas nos conseguiram responder. Na área da indústria cerâmica, nos quatro principais subsetores, que é o pavimento, revestimento, os sanitários, utilitário decorativo e o estrutural. Realizaram-se, portanto, também essas visitas às indústrias, às empresas, para que oferecessem e que nos permitiu oferecerem-nos inúmeros produtos para realizarmos a exposição intitulada para Produtos Cerâmicos Industriais Sustentáveis, patente nos silos. A escolha deste local baseou-se no âmbito industrial, além da sua localização no coração da cidade das Caldas da Rainha. Aproveitámos para voltar a agradecer a oferta tão generosa destes produtos, que permitiu também constituir uma coleção intitulada Produtos Cerâmicos Sustentáveis, patentes no LIDA e no depósito da ESAD. Agradeço também a presença de algumas empresas que estão aqui, que puderam vir ao nosso seminário. Obrigada. Esta exposição foi visitada por alunos, que se inspiraram em algumas peças e no público em geral, com alguns casos de ex-trabalhadores da indústria cerâmica que se maravilharam com o que está a ser feito na indústria de hoje em dia. Agora passo a palavra à Lia. Vai. Olá a todos. Então, consequente mais uma atividade pedagógica, agora com alunos da unidade curricular da Oficina de Mediação Cultural 2, do primeiro ano do curso de Programação e Produção Cultural, que foi orientada pela professora Ligia Afonso e coordenada pelo Dr. João Serra, realizou-se mais uma exposição denominada Produto Próprio, colaboração entre artistas plásticos e a indústria da cerâmica da SECLA. A investigação, produção, curadoria, montagem e desmontagem, assim como a divulgação da exposição, deve-se aos alunos desta disciplina. Eu gostava de agradecer individualmente a cada um deles. A Ana Felício, a Andreia Cuscurão, a Diana Duarte, Francisca Correia, Francisco Almeida, Francisco Pereira, João Varela, João Pires, Laura Costa, Miguel Caiato, Patrícia Cecílio e Sofia Duarte. Eles são merecedores de todo o mérito desta exposição, tendo no nosso projeto CP2S servido como mediador e apoiar a constituição desta exposição. De realçar que todas as exposições que foram realizadas no âmbito deste projeto, esta contou com o maior número de visitantes, cerca de 1.500 oriundos de todo o país. Esta exposição incidiu sobre as colaborações entre artistas e a indústria cerâmica, ensaiadas nas décadas de 1950 e 60 nas Caldas da Rainha. Tendo-se escolhido uma amostra representativa, mas não exaustiva, dos autores envolvidos nessas colaborações e dos trabalhos deles resultantes, escolhendo-se apresentar peças cerâmicas experimentais e laboratoriais, orgânicas e policromas, a partir dos acervos da Câmara Municipal dos Museus da Câmara Municipal das Caldas da Rainha, de um colecionador particular e de um artista da região. Em complemento a esta exposição, foi feita uma conversa entre artistas e especialistas da área. A quanto da seleção das peças a figurar na exposição, verificou-se que algumas tinham necessidade de uma intervenção de restauro.
como tínhamos como parceiro o Instituto Politécnico de Tomar, na pessoa do Dr. Ricardo, escolhemos uma amostra de 7 peças e que foram alvo desse restauro, que estão aqui à frente, os primeiros 6 plintos. E agora passo nova palavra. Ok, agora é a minha parte. Durante este percurso, durante estes 18 meses que aconteceu o projeto, tentámos sempre envolver os alunos da ESAD em participar nas nossas atividades, sendo realizados os briefings para desenvolverem produtos cerâmicos com uma vertente mais sustentável. Foram selecionados alguns projetos e prototipados. Estes protótipos, com cariz de produtos estruturais, foram impressos em 3D com a ajuda do professor João Mateus, aqui presente, investigador também deste projeto. Os projetos com cariz utilitário e decorativo foram produzidos pelo Sencal, possibilitando assim uma ligação mais forte com este parceiro de projeto, com a professora, nosso Sencal, com a professora Manuela Barroso. Os projetos estão aqui expostos, impressos em 3D, e os projetos feitos pelo Sencal estão mais ao lado, estão aqui no centro. Não houve muito tempo para acabar com o resto. Foram feitos os moldes de uma das peças, mas a outra ainda só estão na parte das madres, que é um bolo. A materialização destes protótipos foi exposta, a parte 3D, foi exposta na Feira de Propriedade Industrial, denominada da Invenção ao Mercado, patente na Nerlei, em Leiria. Acompanhando estes protótipos, realizaram-se cartazes com a descrição de cada projeto, compilados num livro de proporções monumentais, ali. Quando quiserem podem ver e desfolhar o belo livro, também exposto nesta exposição. Estes postos também serviram para possibilitar uma melhor linguagem e interação quando voltámos a contactar as empresas para uma segunda visita, e que anteriormente contactámos para apresentarmos o desenvolvimento que fizemos com estes alunos e com a exposição que fizemos com as peças deles e com as propostas dos alunos. Entre elas, as peças do curso de design de produto, do curso de design de produto Cerâmica e Vida, orientadas pelo professor Nick Taylor, que ele falará a seguir a mim. Claro que estas propostas foram bem recebidas, mas até agora só uma empresa está a estudar connosco a possibilidade de parceria, a Torriense, que estamos em processo de desenvolvimento de um novo projeto de investigação e produção de algumas peças apresentadas. Também participamos, foi possível a participação num concurso nacional, o Prémio Inovação Setor Cerâmico, organizado pela APICER, onde um aluno desta escola, Gonçalo Gama, ganhou o segundo lugar e é uma menção honrosa. Olá de novo. Por fim, realizou-se a exposição que está patente no átrio, a exposição Biblioteca de um Ceramista. A investigação foi conduzida pelo Dr. João Serra e contou com o meu apoio. A minha parte terá sido mais na preparação dos materiais, na investigação sobre os autores, a constituição das referências, a construção, juntamente com a Liliana, da exposição no seu formato digital, que servirá de complemento à exposição que está lá fora. A quanto da preparação desta exposição, foi-nos oferecida uma pequena coleção de 30 obras relacionadas com tecnologia cerâmica, que 3 fizeram parte. Queremos agradecer a José Pinto Ribeiro esta oferta tão generosa e que tão bem se envolve
nesta exposição. Pronto. Se quiserem visitar, vamos fazer aqui um pequeno roteiro. Que isto parece simples, mas não. Está separado por núcleos. Pronto, mete, clica aqui em cima. Onde estava? Ah, onde estava, pronto. À semelhança da exposição que está lá fora, está organizada pelos mesmos núcleos. Temos um pequeno texto introdutório para cada núcleo, explicar a sua história, o seu desenvolvimento, o seu próprio desenvolvimento, as pessoas que fizeram valer essas indústrias e as escolas. Pronto, este será o texto introdutório do núcleo. No final de cada texto introdutório estará uma listagem das espécies bibliográficas que compostam cada núcleo. Vamos abrir um exemplo. Pode ser esse. Mete mais para baixo, mete este dos esmaltes. Pronto. Vamos abrir uma espécie bibliográfica para termos a noção de como está organizada cada obra. Então, primeiramente, teremos a imagem da folha de rosto, que comporta as informações principais, depois teremos a biografia do autor. Se as obras são tão ricas como fonte de conhecimento, as próprias pessoas que o escreveram serão, se não mais, ricas. Igualmente. Teremos também o resumo da obra, sempre o mais sumário possível, máximo 10 linhas, acho que conseguimos todos fazer este esforço. E no fim, temos a referência bibliográfica que decidimos apresentá-la de acordo com uma norma que se uniu nos anos 80 também, para assim fechar o círculo da escolha das obras para esta exposição. E agora a Liliana vai concluir. Em todas estas exposições tivemos também, para falar agora do resto do pessoal envolvido no projeto, em todas as exposições também tivemos o apoio e coordenação da professora Carla Cardoso. Também no projeto no seio do IPL contamos também com a parceria do Center of Applied Research in Management and Economics da Escola. A Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Centro de Investigação e Desenvolvimento da Indústria do Centro. Exatamente, este centro é da Escola Superior de Tecnologia e Gestão, com o contacto que é a professora Alzira Marques e o Centro de Investigação, Desenvolvimento e Inovação em Turismo, da Escola Superior de Turismo e Tecnologia do Mar, com o contacto da professora Sofia Eurico, que não pôde estar presente. Participámos também no programa PAR, organizado pelo professor Fernando Poeiras, que também é investigador deste projeto, e finalmente acrescentamos que foram também realizados 7 artigos e 4 livros no âmbito deste projeto. E penso que não faltará mais pessoas a anunciar. Obrigada. Obrigada.